Fala galera, é com muita satisfação que eu venho anunciar o relançamento do Science Vlogs Brasil. Para quem não sabe, há uns 2 anos atrás aconteceu um encontro lá em Campinas em que a gente reuniu muitos dos grandes divulgadores científicos do Brasil que estavam com atuação no YouTube naquele momento e eu fui um dos convidados e me senti muito honrado por isso. E foi naquele encontro em que a gente discutiu bastante, conversou bastante sobre quais seriam as boas formas da gente atuar, qual era a importância da divulgação científica na internet, entre vários outros pontos importantes. E entre eles nós resolvemos criar e oficializar o selo do Science Vlogs Brasil, que seria uma rede de canais de ciência com conteúdo de confiança, ou seja, com credibilidade na informação que está passando, que mostra as referências de onde foram tiradas essas informações para vocês, que traga segurança para vocês, que vocês possam se informar através desses canais, sem correr o risco de acabar se desinformando com informações erradas, que muitas vezes são passadas por várias pessoas por aí pela internet. E é muito interessante isso, né, cara? Porque quando a internet começou a surgir, as pessoas começaram a falar sobre a era da informação, né? A quantidade de informação que estava sendo disponibilizada para todo mundo, que seria incrível que as pessoas teriam acesso a isso tudo. Só que eu acho que pouca gente imaginava que, na verdade, a gente estaria entrando na era da desinformação, né? Que é o que está acontecendo. A questão é que hoje tem tanta informação disponível para tanta gente que as pessoas não sabem mais como navegar na internet e traçar um caminho seguro, sabendo que as informações que você está absorvendo ali são informações relevantes, são informações que vêm de boas fontes, né, que se preocupam com a qualidade da informação e com o compromisso com os fatos. E no meio desse mar todo você tem conspirações, né, você tem um monte de fake news, né, que hoje em dia estão sendo uma das principais preocupações mundiais dentro das democracias. A discussão hoje é como que a gente faz para as pessoas não se perderem nesse mar de informação e consigam caminhar de forma responsável na internet. A gente tem iniciativa de um monte de pessoas que estão se especializando na agência de checagem de fatos, né, para poder ver e trazer para as pessoas se aquilo ali é uma notícia falsa ou não. A gente tem as próprias redes sociais tentando lidar com esse problema, mudando a forma como o algoritmo vai lidando com as informações e tentando parar de dar privilégio para as pessoas que estão criando conteúdo conspiracionista, por exemplo. E a iniciativa do Science Vlogs também caminha nessa exata mesma direção. Como que as pessoas podem navegar de forma segura na internet, sabendo que essas informações são válidas e de confiança. Hoje o selo já está contando com 47 canais na internet, a tendência é que ele vá aumentando cada vez mais, dependendo da quantidade de gente que vai entrando na internet para fazer um bom conteúdo, um conteúdo científico. O Science Vlogs não é mais só de hard science, né? No começo ele até era um pouco, mas hoje a gente já abriu as portas também para canais como o do Xadrez Verbal, o do Iclis, do Leitura Obrigatória, o do Renan, do Mais Afinal, entre outros canais de ciências humanas também. Assim como eu e o Pirula e outros canais que são mais da hard science acabam entrando também em questões das ciências humanas. Porque a questão aqui não é o positivismo da hard science nem nada do tipo. Acho que o ponto forte, eu tô falando por mim, não tô falando por todos do Science Vlogs, mas eu imagino que todo mundo vai concordar comigo, né? O ponto forte do Science Vlogs é o compromisso com a credibilidade da informação. As pessoas acham que nas ciências humanas é tudo conversa de bar, é tudo teoria louca, mas tipo, dá pra diferenciar muito bem o que é um trabalho bem feito, uma opinião bem fundamentada de uma conversinha qualquer de um doidão por aí. E o Science Vlog tem esses critérios para poder autorizar a entrada de novos canais no selo. Porque dessa forma a gente consegue compilar bons canais de boa qualidade, muitos ainda são canais pequenos, mas o trabalho que eles estão fazendo é muito bom e por isso eles têm um potencial de crescimento. E a gente se ajuda dessa forma, né? A gente precisa se ajudar sempre a estar crescendo, o selo ele serve para isso, e para isso a gente precisa da ajuda de vocês também, para estarem sempre divulgando o Science Vlogs, divulgando os canais que estão ali, porque o objetivo de todo mundo aqui é educar a população brasileira. Todo mundo ganhou acesso à internet, né? E agora a gente está pagando o preço da falta de investimento de educação dos últimos anos todos, porque ninguém sabe como lidar com as informações que estão disponíveis na frente das pessoas. Então eu vou deixar os links aqui na descrição do Twitter do Science Vlogs, do Instagram do Science Vlogs, do Facebook, do canal no YouTube do Science Vlogs, que reúne todos esses canais, e nós vamos estar sempre agora tentando criar essa comunicação cada vez mais forte. Vamos voltar a colocar o logozinho aqui do Science Vlogs nos vídeos para vocês saberem que esse canal pertence ao selo. Vai estar escrito na aba do sobre do canal, quando você entra no canal, vai estar escrito que ele também faz parte do selo. E isso aí vai ser só uma porta de entrada para que a gente possa fazer cada vez mais projetos, para aumentar cada vez mais o nosso alcance e criar um selo de uma entidade mesmo de divulgação científica aqui no Brasil, com o objetivo de melhorar cada vez mais esse cenário que a gente está vivendo. Beleza? Então só passei para deixar esse recado aqui rapidinho. Eu sei que as coisas não andam muito bem aqui no Brasil, principalmente para o cenário da educação, da ciência, entre meio ambiente, entre vários outros setores.
E apesar de todo esse clima, eu acredito que se a gente se juntar, a gente consegue ver uma luz no fim do túnel, a gente consegue traçar esse caminho e a gente pode ser que consiga melhorar as coisas, beleza? Então sigam aí o Science Vlogs, dá uma olhada nas redes sociais, vai lá ver os canais que já fazem parte do selo, porque tá todo mundo com energia para produzir muito conhecimento científico e de qualidade ainda para vocês, beleza? Então, um grande abraço e valeu!